com saudade em família, recordamos os nossos mortos, os militares e civis que deram a sua vida ao serviço da pátria. Medalha Dom Afonso Henriques, mérito do Exército, primeira classe, vai ser condecorado o excelentíssimo Presidente da Câmara Municipal da Póvoa de Varzim, Engenheiro Aires Henrique do Couto Pereira, pela forma digna, consciente e dedicada em atividades de cariz militar, social e cultural, relevando a importância do Exército no contexto da defesa nacional e do país. Temos sempre que continuar a cumprir e com o respeito que a sociedade povoeira merece, porque foram eles que estabeleceram esta ligação convosco.